prefeito Edivan Brandão, nesta quinta-feira, dia 16 de novembro, esteve no povoado Sicorá, dando início para a pavimentação do asfalto. Muitas famílias estão ansiosas para a chegada do asfalto e o prefeito Edivan Brandão, por esse motivo, está se dedicando para suprir os deveres para com a população. São aproximadamente mais de 400 famílias que moram no povoado. Os moradores relatam que há muito tempo sofria com a falta de asfalto. Com o verão vinha a poeira e com o inverno vinha a lama. Até mesmo os alunos sofriam para ir à escola. Ah, minha irmã, está muito bom. Nós estamos achando bom, porque aqui, muitos tempos, nós precisávamos de ter esse asfalto aqui. E hoje, nós estamos de parabéns que o irmão Edivan Brandão está botando. E nós estamos gostando. Nós vamos achar, porque aqui, primeiro, era poeira que ninguém aguentava aqui dentro de casa. Então, se agora vai acabar a poeira, né? Então, nós estamos muito felizes, muito alegres. Agora vocês vão poder andar sem dificuldade nenhuma pela rua. É verdade. Tá bom demais. Aqui era o que nós esperávamos, era isso aqui mesmo. Vai melhorar agora a rua, né? No período chuvoso também, vocês poderão ter mais benefícios para poder passar na rua e não estava tendo asfalto. É, tá bom demais, tá legal. O que você acha do trabalho do prefeito Edivan? Tá bom demais, era o que nós esperávamos, era isso aqui. Muito bom, principalmente para a gente que anda como vendedor e para a população, devido ao pessoal passar aqui, as estradas eram muito lameadas, né? E agora vai aliviar até a poeira para não atrapalhar as casas, se que devolver, né? Vai ficar bom. O que você está achando do trabalho do prefeito Edivan Brandão, que agora vai melhorar muito a dificuldade que o povo tinha de passar na rua? Ah, vai ficar bom e o pessoal vai ver que ele está fazendo um bom trabalho, né? Apesar de que já entrou uns e prometeu e não fez, mas pelo menos agora vai ficar bom demais. Com o asfalto vai ajudar muito a população. É, tá bom demais. Aí, já era o que nós esperávamos, era isso aqui mesmo. E aí ele agora tá fazendo, tá bom demais. Ah, agora vocês vão poder passar pela rua sem dificuldade nenhuma. É, e aí quando ele fizer essa outra para lá que ele está prometendo que vai fazer, aí é ainda melhor, ainda mais. Tô achando bom, filha, porque apaga mais a poeira, né? Tem poeira demais. E nós que já estamos velhos um pouco, fica só sungando essa poeira, até prodigica, né? Os móveis, quando tinha poeira, sujava tudo, né? E agora vai melhorar. Passar pano é toda hora na casa, que não dá conta não. Muita poeira, muita poeira. E no clima chuvoso também vai melhorar, porque não vai ter lama. É, verdade. Tá bom, filha. Eu tô achando ótimo isso aí. Mas eu tô achando muito bom. É, eu cheguei aqui no povoado... Foi na década de 92, entendeu? Sempre falava, o asfalto, a gente todo ano botava o asfalto, vinha, assim, a promessa de asfalto tinha antigamente, entendeu? Vinha essa promessa há muito tempo, mas só agora no mandato do Edivan que está acontecendo, entendeu? Nosso povoado. Aí nós só temos a agradecer o nosso prefeito Edivan, agora vai melhorar a nossa rua, o nosso povoado, entendeu? Vai pegar uma vistoria melhor. E é aquela questão, nós temos que agradecer o nosso prefeito, o deputado Davi, o nosso vereador Valdivan, que é um vereador atuante também. E aí é aquela questão, nós temos que agradecer muito o nosso prefeito Edivan. Melhorar bastante, né? Para nós aqui, no verão a poeira, muita poeira, no inverno lama, vai ficar bastante bom mesmo. Tá bom demais o serviço do prefeito, né? Que ele prometeu, tá fazendo, realmente tá cumprindo. Antigamente vocês tinham dificuldade, né, de passar na rua por conta da lama, poeira e adoecia também. Aqui o comércio, bastante poeira no comércio, na mercadoria, agora vai melhorar 100%. Graças a Deus que agora vai dar certo. No Sincoral há muitos anos a gente esperava pelo um asfalto desse aqui. Só que os políticos que passaram por aqui não tinham amor a essa comunidade e esse povo aqui dentro. E aí a gente continuando esperando, mas um dia surgiu um prefeito que trabalha, um prefeito que tem feito de tudo por nós aqui, e ele prometeu de botar esse asfalto aqui, e está aqui. O asfalto está começando a chegar aqui dentro do povoado, é uma coisa muito boa, muito importante para nós, estamos muito felizes, muito alegres, porque nós já tínhamos até perdido a esperança de que viesse esse asfalto para cá. Mas só o prefeito Edivan
teve a vontade, a coragem e o amor por nós aqui, conseguiu isso aqui. Porque aqui era um sofrimento, a poeira matando o povo, as crianças, e a gente sofrendo sem poder o que fazer. Mas Deus mandou esse prefeito para botar na prefeitura de Bacabal para cuidar de nós, cuidar desse povo aqui dentro. E esse trabalho aqui é muito importante que o Edvan está fazendo. Só o Edvan teve a coragem de fazer isso aqui. Os outros que passaram, muitos prefeitos já passaram, mas só o Edvan teve a coragem e a vontade de fazer esse trabalho. Porque eu vejo hoje o Edvan como dos prefeitos que já passaram, o Edvan já ultrapassou todos os prefeitos que já passou pela prefeitura de Bacabal. E o homem vai continuar trabalhando e mostrando serviço. Que esse é o prefeito que nós tem tanto amor e carinho por ele. O povo abraça. O Edvan é um prefeito que vive no meio do povo, abraçando o povo e o povo. E ele sendo abraçado pelo povo. Os vereadores que levaram o requerimento para a Câmara Municipal de Bacabal se alegram por saber que teve aprovação. A gente vem aqui recepcionar o prefeito Edvan Brandão aqui na Baixada, que é a sua região, a região onde nasceu, onde se criou, a região da Baixada, especialmente aqui no povoado Cinco Coral hoje. Mais um sonho sendo realizado pela gestão do prefeito Edvan Brandão. A gente fica muito alegre como vereador. E aqui eu quero destacar o único prefeito que executa, que realiza os requerimentos dos vereadores, que é um pedido da população, é o prefeito Edvan Brandão, que tem feito isso com muito amor, com muita responsabilidade na sua gestão. E hoje aqui está sendo mais um requerimento sendo executado, o requerimento do vereador Valdivan, o vereador que trabalha muito aqui pela Baixada. E a gente vem prestigiar esse momento tão feliz aqui do Cinco Coral, o sonho a ser realizado, que é a pavimentação asfáltica. Então, parabéns, prefeito Edvan Brandão, parabenizar o nosso vereador Valdivan e todos os vereadores da Câmara que têm dado uma sustentação à gestão do prefeito Edvan Brandão. Não poderia também destacar o grande secretário de obra também, Carlos Jorge, que sempre tem trabalhado por toda a cidade. Um trabalho realizado na gestão do prefeito Edvan e desta feita aqui no povoado Cinco Coral, um povoado que está sendo privilegiado com esta pavimentação asfáltica. Isso é importante para nós, como vereador, ver os nossos requerimentos sendo atendidos. E o requerimento atendido, a comunidade está se beneficiando. E aqui nós queremos agradecer ao prefeito por esta força de vontade que ele tem demonstrado pela nossa comunidade e, por que não dizer, todo o município de Bacabal. Hoje a Baixada pode contar com o trabalho importante do prefeito Edvan. Está sendo construído pontes ali mais embaixo e a pavimentação asfáltica aqui dentro da comunidade. Uma nova rua foi aberta ali, foi também um requerimento nosso. Ano passado ele fez a terraplanagem e hoje também já está coberta com a pissarra. Então isso é gratificante para esta comunidade. Parabéns, Cinco Coral, parabéns, prefeito Edvan, todo o seu grupo político, deputado Davi, que está sempre ao lado do prefeito, buscando recurso para que cada dia mais o nosso município, a nossa cidade, seja beneficiada por esse governo. Também o doutor Emílio, que tem a sua participação importante nesse governo do Edvan, que tem contribuído para que essa boa gestão do nosso prefeito aconteça. Carlos Jorge, secretário de Obras, comenta sobre a Baixada, sobre as pontes que estão sendo construídas. Edvan Brandão é o realizador de sonhos. Cinco Coral é um povoado muito, muito grande e que necessitava dessa pavimentação asfáltica. E o Edvan sempre, desde que assumiu, ele dizia: Jorge, tem vários povoados em Bacabal que no meu mandato eu irei colocar a pavimentação asfáltica. E graças a Deus, estamos aqui já concluindo, para a felicidade desse povo, a felicidade dessa região, e dizer que a Secretaria de Obras não para, trabalha 24 horas pela nossa cidade para ver a cidade de melhor. Patrícia Teles, secretária adjunta de Educação Municipal, esteve no povoado Sicorá, acompanhando de perto o trabalho do asfalto. A gente só tem a parabenizar o prefeito Edvan Brandão, que trabalha não só para a sede, mas também para toda a zona rural. Estamos aqui com ele no povoado Cinco Coral, onde ele está aqui hoje dando início ao asfalto, um asfalto que irá beneficiar toda a comunidade. A gente sabe o quanto o asfalto é importante e também para o tráfego, né, das crianças que para ter acesso à escola, né, estamos chegando aí no período de chuva e eles reclamavam que às vezes saiam de casa limpinhos, chegavam na escola e tinham que
lavar as pernas, os pés. Então, a gente só tem a parabenizar, agradecer ao nosso prefeito, ao nosso deputado estadual Davi Brandão e ao nosso assessor jurídico, doutor Emílio, que tem sempre trabalhado juntos em prol da melhoria da nossa comunidade e de toda a nossa sociedade bacabalense. A vice-prefeita Graciete Trabucci fala sobre a ação da Prefeitura de Bacabal. Eu queria falar da alegria dos moradores do povoado de Sincoral, da felicidade hoje de cada um deles. Mas tudo isso, meus parabéns, vai pela paciência de cada um. Eles esperaram por esse dia. Mas para eles chegarem até aqui, para eles esperarem por esse dia, eles tinham que ter confiança. E aí foi o nosso prefeito, garantiu a todos eles. E eles tiveram essa confiança que esse dia chegaria. E chegou. Hoje nós estamos aqui, ao lado do prefeito, ao lado do vereador aqui da Redondeza, né? Valdivan da Bela Vista. O prefeito Edivan Brandão chega ao povoado Sicorá com muita alegria, conversando com as pessoas, tirando fotos e vendo o andamento da pavimentação. Há um ditado popular que quem ama, cuida. Nós temos demonstrado o meu amor e o meu carinho que eu tenho pela cidade de Bacabal. Da mesma forma que nós temos tratado a cidade também, Bacabal inteiro vê o carinho que eu tenho pela zona rural. Nós estamos aqui rodeados de amigos, de vereadores, vereador Reginaldo, vereador Valdivan, que é o autor desse requerimento, solicitando aqui a pavimentação asfáltica para o povoado Sincorá. Quero lhe parabenizar, Valdivan, por esta belíssima atitude, juntamente com todos os vereadores da cidade de Bacabal. Nosso querido Rogério Santo, ex-vereador da cidade, que hoje faz parte do governo Edivan Brandão, porque viu em mim a vontade de fazer a cidade cada vez melhor. Quero também parabenizar e agradecer a sua presença, Rogério, pela importância de nós estarmos aqui juntos, de mão dada para ver as coisas acontecer. Fico muito feliz. Sincoral está de parabéns, está feliz, mas a maior felicidade é do prefeito Edivan Brandão, pela oportunidade que Deus me deu para realizar mais um sonho da cidade de Bacabal. Nós estamos cotados na cidade inteira como verdadeiro realizador de sonho. E aqui hoje, nós estamos realizando mais um sonho do povo de Bacabal, nesta feita na nossa querida Baixada, a Baixada que tem nos abraçado com muito carinho, com muito amor, e aqui hoje nós estamos retribuindo este amor que a Baixada sempre teve com o prefeito Edivan Brandão, com o nosso grupo político, fazendo esta pavimentação asfáltica, dizendo ao povo do Sincorá, a minha felicidade é a felicidade de todos vocês.